Bom dia a todos, eu sou José Rosa, este é o canal Zé Educando. Eu estou aqui nessa sexta-feira para gravar mais um vídeo para vocês a respeito de livros. Normalmente eu gravo na Praia de Buraquinho, em Lauro de Freitas, onde eu moro. O Buraquinho Vilas do Atlântico, você chama do jeito que quiser, é uma praia bonita, próximo da minha casa, onde eu gravo normalmente os meus vídeos, todos esses vídeos que eu tenho gravado aí durante quase 2 anos. Hoje vai ser um pouco diferente, porque essa parte introdutória aqui, só inicial, como eu vim aqui visitar o Forte de Santo Antônio aqui em Salvador, né, muito conhecido, né, aqui na ponta da península de Salvador, onde tem um museu náutico muito interessante, e o pessoal está fazendo uma observação de baleias, né, das baleias jubarte. Como eu gosto muito desse tema também, aí eu vim para ver. Confesso que não vi a baleia em si, mas eu vi aqueles respiros dela, né? Eu vi uns 2 ou 3 aqui, muito bacana, um pouco distante da costa aqui, mas muito legal. E aí eu aproveitei para gravar essa introdução aqui para vocês, só que vocês tenham ideia da beleza desse lugar. Então eu vou dar uma panorâmica aqui com vocês, só para vocês terem uma ideia de como é isso, essa beleza dessa bela terra da Baía de Todos os Santos, né? Que é em pleno Forte, aqui dá para ter uma visão panorâmica. E eu entro daqui a pouco lá na minha praia mesmo para falar especificamente do livro de hoje, né? Ali vocês têm ao longe a ilha de Itaparica, né? E aqui a bela Baía de Todos os Santos, né? Então na continuação eu vou falar especificamente sobre o livro de hoje. Então vamos ao livro de hoje, né? O livro de hoje chama-se Brasil de Van Gogh. É esse livro que eu estou mostrando para vocês agora aí no vídeo. Esse livro é um HQ, uma graphic novel, e é um gênero literário que eu realmente me apaixonei há poucos anos atrás. E sempre eu estou lendo uma graphic novel diferente e postando aqui nesse canal, que eu acho que vale a pena a gente compartilhar coisa boa, né? No caso desse tipo de literatura e arte, né, eu sempre digo que é 2 em 1 pelo menos, né? Que você tem a história em si, né, o texto, né, em qualquer que seja a língua, e no meu caso aqui normalmente é em português, que é acolá em inglês, mas e os desenhos, né, as artes, as ilustrações, que são fantásticas. As ilustrações desse livro, eu vou mostrar algumas para vocês aqui, rapaz, é um negócio muito bacana, sabe, mas muito bacana mesmo. Eu não sei se eu consigo na internet, se eu não conseguir eu bato a foto de umas 2 ou 3 aqui, pelo menos para mostrar para vocês. Então vamos começar pelos autores, né? Os autores desta obra são Rodrigo Nardotto e Dani Bolinho. Quem é então Rodrigo Nardotto? Rodrigo Nardotto é um artista desde menino, mas como ele mesmo diz, só adulto permitiu ao menino ser artista, né? Uma bela frase, né? Começou a pintar depois que abandonou o ofício de publicidade e propaganda em 2009. Não quis voltar para fazer uma terceira universidade e resolveu frequentar e receber aulas no ateliê de artistas brasilienses de destaque. Então ele é um artista de Brasília, né? Sua série Brasil Van Goghiano, série que despretensiosamente mostraria como teria sido uma passagem do incrível pintor holandês pelas terras brasilianas, foi pintada em 84 telas em 2012, de 2012 a 2017. Nesse meio tempo, escreveu uma história, uma ficção científica, que justificaria o como e o porquê Vincent Van Gogh ter vindo ao Brasil 129 anos depois de sua morte, que é exatamente esse livro que eu estou comentando brevemente com vocês, né? E quem é, então, o coautor, vamos dizer assim, que é o Dani Bolinho. Ele é um quadrinista brasiliense que já trabalhou em diversos projetos, principalmente junto com a Indievisível Press, estúdio de quadrinhos que ajudou a fundar. Ganhador do Silent Manga Audition e selecionado por diversos eventos de quadrinhos. Ou seja, é um quadrinista novo, né? Mas já bastante famoso e já premiado, né? Então o que é que vem a ser esse livro, gente? Que é muito interessante, muito ilustrado. Ele é, na verdade, a junção muito doida da história. A história em si já é muito legal, cara. Porque assim, é uma criatividade imensa dos autores, né? Principalmente do Rodrigo, né? Que fez a história. É uma junção, eu não vou contar aqui para não perder a graça, obviamente, né? É o tal do spoiler, né? Mas assim, só uma pincelada rápida para vocês terem uma ideia nesse vídeo curto. Ele é a junção de 4 personagens, olha, é Vincent Van Gogh, Júlio Verne,
H.G. Wells e Nikola Tesla. Então ele se encontra aí na vida, né, e acontece centrado nas descobertas, na ciência de Tesla, sobretudo, né? Aí tem uma máquina do tempo e daqui a pouco o Van Gogh cai na máquina do tempo, estava fazendo uma pintura lá no edifício e cai justamente na máquina do tempo. E daqui a pouco ele volta e cai em Brasília, 159 anos depois, a máquina do futuro, né? E é interessante que no final, né, da trama, a gente fica com um gostinho de quero mais, que parece que ele deixou, muito espertamente, né, uma dica para um segundo volume desse mesmo livro. Eu achei isso também genial, sabe? Então, assim, é uma história bacana, né? Um livro até praticamente fininho, né? Não tem muitas páginas aqui, acho que deve ter umas 30, 40 páginas. Mas assim, de uma beleza muito bacana, sabe? Então fica o convite para vocês darem uma olhada aí, quem conseguir acessar na internet, pedir para comprar esse livro. Eu esquecendo, uma coisa importantíssima, me foi ofertado por um grande amigo de Brasília, o Davi Rombolo, que participou de uma feira de livros em Brasília. Eu sempre ia, quando eu morava em Brasília, eu era assíduo frequentador dessas feiras de livros que tem lá anual. Ele foi e viu esse livro, lembrou de mim e me mandou, o qual eu agradeço agora de coração, né? Então fiquem em paz, obrigado por terem visto o vídeo até aqui, né? Curta o vídeo, comente o que desejarem, coloque o sininho para receber as notificações e se inscreva no canal se não tiver inscrito ainda. Forte abraço!